População e aldeia Kashnafar, Halal Consulta Saúde e a sede aldeia Tamba Posto Saúde Leiha. Tinan Ronulu Resingona aldeia Kashnafar Sukudare nebeho população atu sa tresin tem que halau consulta saúde e a sede aldeia tamba posto saúde laiha. Consulta saúde ne Ministério Saúde decide halau ia cada semana ia loron quarta. O situação ne sefi aldeia Kashnafar hateten dificuldade nebe mak durante ne comunidade enfrenta mak inan isin rua siratu partus tamba posto saúde laiha. Eu sempre ba consulta rusine ba Comoro ba Veracruz. Mai bem do que te vês, né? Depois a minha sucudar, mas me dá na lua nós. Agora está o centro de saúde de sucudar. Então, a minha tua consulta é uma dor. A minha tua tratamento é uma dor. Então, se fosse... A minha, né? A minha fosse visão, a minha... Se cara que a minha consulta é centro de saúde dar, então, de que mais de ter, né? Dadaung ne comunidade oferece onarai ba governo atu hari posto saúde ne behetang apoio husi agência zaika, mai beto oras ne sidok realiza. Ami iha ne, parpara mas fatin, inclui hau mas o fatin ida ba atu loka centro saúde. Mas momento ne, acordo mas am halo hoto ona, mai be construção mas sidok lau. Ne be haula, haula hatay ne kakak. Bai hira los mas construção ne lau. Kemudian ini ya apoi makan sana, forai, macam ni. Agora kita hanya kata, set kemudian ini hinklur, ni belfant ya, ni belfant rai. Pes macam ni, how si toma responsabel dari hela kata rai ni belfon apa istaru, me si la belfant, si am si hina fatin, punsa tengah inverno, ini plano. Dadaung ne posto saúde a território nacional Hamutu Katustolu Resin, no centro saúde Hitunulu Resin. Mas bem antes ne vice-ministro saúde José dos Reis Magno reconhece comunidade barak e a área rural Maxilau Ain, o distância do cor de consulta saúde. Também ne precisa tuharitan posto saúde, o de lore assistência saúde besikba comunidade. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.